Se você gostou, clica naquele botão da curtida, compartilha esse vídeo e olha só, aqui nos comentários vou estar tirando as dúvidas. No final dessa semana vou postar também um vídeo apenas com as perguntas mais frequentes. Vou deixar logo aqui para você clicar. E olha só, vou falar também sobre macronutrientes, escolhas de alimentos, como adaptar esse cardápio especialmente para você e muito mais. Não vai perder. Galera, como sempre, valeu pelo fortalecimento.